E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pra você. Falei, motorista, tá maluco? Ô motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. E aí, motor, beleza?
Você comprou sua carteira na 25 de março? A gente vai deixar isso parar não, tá maluco? Ô motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. Cuidado. Valeu, motor.
falou pra motorista, cuidado. Devagar. Oh, a gente não vai deixar isso parar não, tá louco? Obrigado, motorista. Tchau. Olha, pra frente, motor.
valeu, motor. E aí, amigão, beleza? Você não tá levando carga não, hein? Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista?